quando a encilada o pavio da morte se incendeia. O poema chora fundo que a miséria ponteia. Viola consola o mundo enquanto a dor serpenteia. Falta aqui palavra-prima com precisão e clareza. Quem suficiência diga sobre a tamanha riqueza do homem plantando a terra em paz com a natureza. Mas a sanha da grilhagem que envergonha a nação, quando chega o grileiro vai cercando todo o chão, tomando a vez do plantio, mandioca, arroz e feijão. O grileiro rouba a terra, garantido e apoiado por polícia e pistoleiro que atuam do mesmo lado. Depois registra em cartório de juízo rasurado. Quanto mais a cerca cresce, diminui a agricultura. Cresce o capim na fazenda e o boi do rico em fartura, mas pro lavrador só cresce seu rosário de amargura. Entristecido o poema, volta ao vale da tortura, pra rima bala com açoite, retirante com amargura, ao invés de terra em si, o semente livre e fartura. Desse modo o camponês é jogado igual peão, pra rodar desesperado nos cercados do ladrão, tendo que comprar na feira tudo que plantou no chão. Pois enquanto a justiça anda de vista vendada, o latifúndio avança sua ação encarniçada, turvando as barras do dia, preparando outra cilada e dando prosseguimento à sua ação infernal. O latifúndio não mede esforços em fazer mal, tendo em mira a liderança do organismo sindical. A 21 de novembro no calendário se lê, do ano 82, arrepia até dizer que um líder sindical tá marcado pra morrer. Triste manhã de domingo, 7 horas desse dia, quando Elias e comprava de comer para a família no mercado municipal, feira de Santa Luzia. Com 2 tiros de revólver, 38 reforçado,
Elias e Costa Lima caiu no chão fulminado, deram mais um do espingarda, 20 de cano cerrado. Elias e Costa Lima combatia a tirania à frente do Sindicato Rural de Santa Luzia, onde deu-se o velório de um dia pro outro dia. Quem matou Elias? E cabe aqui se perguntar. Com 42 anos, 9 filhos pra criar, e só queria a classe com terra pra trabalhar. Foram 3 os assassinos, suas armas disparando. Delmiro, Delma e Leondas, cumprindo apenas um plano, obedientes ao pai, grileiro Zé Marciano. Marciano armou os filhos e organizou a emboscada, surpreendendo Zizi da forma mais descarada. De grileiro, a impunidade já anda premeditada. Do grileiro Marciano falar até da riria, 42 hectares a fraude lhe garantia, quase 6.000 hectares o assaltante pretendia. Elias e Costa Lima foi pra última morada, à tarde em hora que o sol deixa a terra avermelhada, ouvindo dos companheiros promessa mais que sagrada. Tua morte, companheiro, que foi a bem da razão, o teu sangue derramado sobre a frieza do chão não nos deixará calados perante as leis do barão. Tua presença fica viva, nos aclarando a memória, profetizando que a luta é o caminho da vitória, pois não abalou o açoite que cale a boca da história. Olha, eu sou filho do Zizi, sabe? Ele era o ex-presidente do Sindicato de Santa Luzia e lutou muito pela classe pobre. Foi um homem que morreu e não teve punição de ninguém. Até hoje, estão todos impunes, os grileiros, os pistoleiros, né? E a gente, os filhos, a viúva, vive mesmo vivendo porque Deus consente. Mas sempre tem a esperança, né? Né, a luta a gente vive sempre continuando. Né. Sou hoje o delegado sindical também do povoado, vivo na mesma luta. A mesma perseguição que tinha com ele existe contra mim também. Então a gente vive lutando porque é um dever de lutar, sabe? Meu nome é Bernardino Pereira Oliveira Lima, vivo do Eliezer Costa Lima. Eu tenho 9 filhos e vivo passando necessidade. Nem casa para morar, não estou existindo. Vivo passando. A sombria viuvez que torna a vida ferina, aliada à orfandade, fruto da saga assassina, como fome na barriga dói na alma feminina. Thank you.
Este caso, meus senhores, que causa indignação. Não é coisa imaginada ou filme de ficção. É história brasileira sofrida no Maranhão.